Oi gente, tudo bem com vocês? Comigo está ótimo, graças a Deus. Para quem não me conhece, meu nome é Maico e este é mais um vídeo aqui no nosso canal. Nós já vamos começar mais um vídeo hoje, né gente? Em continuação ao vídeo anterior da minha viagem de Portugal para aqui para Espanha, tá? Então nós já estamos aqui em Torre Blanca. Nós estamos solicitando um Uber aqui agora, né? Estamos esperando ele chegar para nós irmos em direção ao apartamento da irmã do Rodrigo, né? E nós vamos ficar aqui um tempinho na Espanha. Vamos conhecer algumas coisas, alguns lugares bem bacana. Eu tô muito cansado porque esse vlog que tá sendo gravado agora foi gravado no mesmo dia da chegada aqui na Espanha, tá, gente? Então essa minha cara de cansaço aqui não tem como mudar. E o nosso Uber acabou de chegar aqui, né? Nós já vamos levar aqui as nossas malas. E que Uber chique é esse, meu Deus? Bonito é ele, viu? Pronto, gente. Já colocamos nossas malas aqui dentro, né? Agora partiu o apartamento. Misericórdia, bati aqui parecendo que é cancela. Pero não llueve agora, não? Que não é. Que não, não, não se fala nada, gente. Não llueve muito. Só fica ouvindo. Sim, sí, llueve um pouco, casi um domingo, llueve, um sábado. Llueve, pero. Sim, que vista a temperatura, que amanhã não vai sair o sol, mas não sei. Aqui ocorre que sai sol quase todo o dia, verdade? Sim, aqui, por isso. Que é a costa do sol. Costa do sol. Aqui frio. Tá me xingando todo. Não há muito frio, frio. É uma coisa normal. Que suena ser frio em dezembro, enero. Dezembro, mas não baja muito. Baja 6 por la noite, 6, 5. Ai, meu Deus, eu tô boiando aqui. Pronto, gente, já chegamos aqui no apartamento, né, da irmã do Rodrigo, bem bonito, viu, filho? Eu vou falar uma coisa pra vocês. E tem essa piscina maravilhosa. Claro que depois eu vou tomar banho nela, né, e vou mostrar mais pra vocês. Já chegamos aqui, né? Ai, gente, acabei de deitar aqui agora. Eu ia sentar, na verdade, mas eu não consegui, acabei deitando nesse sofá maravilhoso. Vou tomar meu banho, tá? Depois eu mostro um pouquinho mais pra vocês. Mas já vi logo aqui, ó, tem vista pro mar. Eu já terminei de tomar meu banho, né? Rodrigo também já tomou o banho dele. E deixa eu falar uma coisa pra vocês. A gente tentou pedir comida aqui próximo, né? Mas só entrega à noite. Então a gente optou em comer Burger King, porque foi a única opção que teve aqui mais próxima e mais rápida. Inclusive a gente tá morrendo de fome. Ele comprou anéis de cebolas, né? E lanche do... Um Whopper pra mim, um Whopper pra ele. E pra beber ele comprou uma Fanta limão, gente. É a primeira vez que eu vi Fanta limão na minha vida. Aquela coisa, né? Eu queria comer arroz e feijão, uma comida bem normal, assim. Mas como não tem, né, gente? Inclusive, acho que não tem muito aqui mesmo, né? Assim, comida, tipo, pra brasileira, comprar, né? Pra comprar pronta, não. Daí tem que ir no mercado comprar pra fazer em casa. Entendeu? Então a única opção que teve foi comer lanche mesmo. Mas a gente não vai comer isso todos os dias, não, viu? Deus me livre de ficar comendo isso. Então daqui a pouco, vou ficar parecendo esse Whopper aqui, ó. Super redondo. Então, gente, olha só, nós estamos saindo agora, né, daqui do apartamento. Nós vamos lá buscar o carro, lá no outro apartamento. É apartamento ou casa? Casa. Eu não sei de nada, gente, meu Deus do céu, que burro. A gente tá indo lá na outra casa da irmã dele, né? Então lá nós vamos pegar o carro dela, vamos trazer pra cá pra gente ficar usando esses dias aqui, né? Como ela tá lá em Paris, né, fia? Curtindo na Torre Eiffel. Aí a gente vai ficar aqui com o carro, né? Porque vai precisar pra resolver coisa, pra sair no supermercado e tudo mais. Já passamos lá na casa da amiga dele, né? Pegamos as chaves, né? Já estamos aqui na casa. Na casa, viu, filha? Deixa eu falar uma coisa. E olha só a piscina daqui. Muito bonito, viu, gente? Olha só isso aqui, área de churrasco. Tem um sobrado ali na frente, né? Olha a piscina. Bem bonito aqui, viu? Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Olha o mar lá, tá vendo? Dá pra ver o mar daqui, ó.
Tá parecendo nuvem ali, mas ali é o mar, tá, gente? Essa é uma das casas, né, no caso, da irmã dele. Então, gente, olha só, a gente tá separando umas coisas pra levar pra outra casa, né, onde a gente vai ficar. E, olha, não conheço nada aqui, ó. Só sei que o Rodrigo tá pegando um monte de coisa pra levar pra gente comer lá. A irmã dele falou pra levar tudo, né, senão ia estragar. E olha só, tem até Nutella aqui, viu, Fia? Tô bem gostando, ó. Aí tem aqui suco de caixinha, tem um monte de coisa que eu não sei o que é isso. Tomate seco, ó. Sofrido. Sofrito caseiro. Sofrito caseiro, não sei o que é isso, né? Misericórdia, não conheço nada. Isso aqui deve ser macarrão de yakisoba, hein? Só coisa diferente. Olha isso aqui. Ah, isso aqui são madalena, bem gostoso. Madalena? Bolinho. O que que é isso? É tipo uns bolinhos bem bons pra tomar no café da manhã. Pois vamos levar, filho. Ela falou pra gente levar o que a gente quiser, né? Então a gente tá pegando tudo que tem aqui, ó. Senão vai desperdiçar macarrão. Amo macarrão. Tem mais bolinho. Esses que tiver aberto é bom levar tudo pra não estragar, né? Uhum. A gente tá fazendo a feira aqui, viu? Que nós é desses. Dentro da geladeira, gente, olha só o que tem, ó. A gente vai levar tudo também que ela falou pra levar. Olha aqui. Caixa de Magnus. Uai. Tem vários sabores aqui, ó. Eu nem gosto, né? Olha isso aqui. Como que a gente não pira com coisa dessa? Olha isso aqui. Ai, meu Deus, nunca tive isso, senhor. Me controla, senão vou dar um infarto. Em dois tempos. E para não dizer que a gente não é fit, né, fi? A gente vai levar também verdura, legumes e o que tiver de fit, né, pra gente comer. Batata? Super fit, né, também. É? Lógico que sim. Croquete de poio, né? Poio é frango, tá, gente? Tem isso aqui também, que eu acho que é peito de poio. Como se fala peito de frango? Petuga de poio. Tem isso aqui que eu não sei, parece uma bisteca. Chuletão de vaca. Dá pra levar também. Dá pra levar chuletão, né? A gente tá fazendo a limpa aqui, viu, fia? A gente já fez aqui a compra do mês, né, fia? Porque tem de tudo aqui, ó. Desde mistura, macarrão, até bolinhos e um monte de besteirinha, né? Ai, meu Deus, eu nem tô gostando disso aqui. Ai, gente, pobre não aguenta ver as coisas, né? Já vai logo comendo. Vou experimentar o sorvete daqui pra ver se é bom mesmo, né? Magno, né, fia? Em qualquer lugar. Perfeito. A outra casa que a gente vai ficar parece muito com essa daqui, né? Agora eu não sei se lá tem piscina, eu vou perguntar ao Rodrigo. Se não, amanhã com certeza, mas com certeza, né? Eu vim pra aqui, ó. Uma banho de piscina. Gente, olha só, terminando de fazer ali a nossa compra do mês, né? Eu vim aqui embaixo, o Rodrigo abriu o portão pra gente ver como é que é. E deixa eu falar uma coisa pra vocês. Muito lindo aqui, viu, fia? Ó, tô de ó. Na verdade eu tô não, continuo de queixo caído, porque é muito bonito aqui. Aqui é aquela parte de baixo que eu tava mostrando pra vocês de lá de cima, tá vendo? Ó, tem ali a churrasqueira, aí tem aqui a piscina, né? Muito bonito. Ali tem mesa de sinuca, muito bem organizado, gostei demais. Isso aqui é de madeira, todo trabalhado, cheio de luzes de LED no chão. Muito bonito, viu? De verdade, a gente encheu os olhos. A piscina aqui é bem funda, o Rodrigo falou que tem acho que uns 2 metros e quanto? 2 metros e 1. Eu gosto de piscina assim, bem fundo. É, dá pra ver que vai afundando assim, ó. Bem bonita. E ali, aquelas coisas. Que eu não sei o nome daquilo. Pra mim. Como é o nome desse negócio de sentar em cima? Eu chamo de cadeira. Pobre fogo, meu filho. Eu não sei o nome disso, não, gente. Eu chamo de cadeira de banho, de sentar. Ah, mas rapaz, é de sentar. Isso aqui eu chamo de sofá, tá? Poltrona de piscina. Não sei o nome dessas coisas, mas eu vou falar uma coisa, viu? E olha isso daqui, gente. Eu não vou entrar na casa pra filmar lá dentro, né? Porque já é demais, né? Muita falta de ética. Não precisa tudo isso. Mas eu tô mostrando aqui ao redor pra vocês verem como é que é, né? O quanto que é bonito. Então, gente, é isso. Esse foi o tour pela minha casa aqui da Espanha, né? Brincadeira. Quem me dera, né, gente? Tô só brincando. É isso, né, gente? Muito bonito tudo. Gostei demais. A casa simplesmente muito linda, né? E é isso, agora a gente vai arrumar as coisas, né, que a gente separou pra levar pra outra casa, que é onde a gente vai ficar esses dias lá, né? Depois eu volto aqui pra tirar foto em todos os lugares, porque cada parte aqui é muito bonita. Então vamos agora arrumar as coisas, né, e partir pra outra casa. Já terminamos de pegar todas as coisas aqui, né? Agora estamos chamando outro Uber, né, que daqui a gente vai pra outra casa. E agora já tá dando 8h30, olha só como o tempo tá vendo? Demora bastante pra escurecer aqui. Então nosso Uber aqui já chegou, né? E dessa vez é uma Mercedes, viu, gente? Muito top. Então, gente, olha só, a gente já passou aqui na outra casa, né? A gente tava pegando algumas coisas aqui.
Não vai dar tempo de gravar pra vocês hoje aqui, mas depois eu mostro, tá? Em outra oportunidade, mas vou falar uma coisa pra vocês, ó. Tão bonita quanto a outra, né? Mas essa aqui ainda é maior. O Rodrigo tá apagando todas... Pode apagar. Tá apagando já todas as luzes agora. E a gente tá indo pro outro apartamento, né, gente? Que é o que a gente tá ficando. Olha só, que é bem alto também. E a lua tá deixando ainda mais bonito tudo isso aqui. Agora nós temos carro, né? Graças a Deus, nós vamos ficar pagando Uber, porque a gente gastou dinheiro demais com Uber, né? Oi, gente, olha só, mais um dia de gravação, né? Vocês viram aí que ontem a gente saiu daqui bem tarde, né? A gente veio só buscar algumas coisas aqui, foi bem rápido, a gente voltou, eu também tava muito cansado. Hoje eu vim exclusivamente pra fazer um tour aqui pela casa, né? Porém, eu tava vendo os comentários e eu vi uns comentários que vocês estão cobrando muito que eu fale, né? Então eu sentei aqui, né? Tive que sentar aqui, né, fia? Pra me esclarecer logo isso de uma vez. Na verdade, esclarecer de uma vez não, tá, gente? Porque... O que eu vou falar agora já tava no canal há muito tempo, né? Desde os primeiros vídeos que o Rodrigo apareceu, desde os primeiros vídeos que eu comecei a gravar no YouTube, já tá tudo bem esclarecido. Eu não sei porque as pessoas ainda insistem que eu fale uma verdade, que essa não é minha verdade, é uma verdade que as pessoas estão querendo ouvir, né? E infelizmente eu não tenho essa verdade pra passar. Então, em relação a tudo isso que tá acontecendo, né? Esses comentários todos, esses mimimi, essas suposições todas que estão tendo aí, eu tô acompanhando tudo isso, eu ouço tudo isso. Pessoas mandam mensagem pra mim falando: Mike, você tá vendo que estão falando isso de você? Mike, você tá vendo o que tá nos comentários? Gente, eu tô vendo tudo. Mas eu aprendi uma coisa, que às vezes a melhor resposta é ficar calado. Porque assim, ó, o que as pessoas estão perguntando pra mim, o que as pessoas estão questionando pra mim, foram coisas que eu não me resguardei de falar no canal, né? Inclusive tem vídeo aqui no canal já falando sobre muitas coisas, inclusive sobre uma delas, que é o que tá agora lá no topo, que é sobre minha sexualidade, é sobre minha amizade com o Rodrigo, que é o que mais tá bombando aqui, de pergunta e de tudo mais, suposições. Então assim, gente, ó, eu não tenho que me reportar nada em relação a isso. A minha palavra continua a mesma que eu falei lá no vídeo atrás. Inclusive, quem não viu esse vídeo, quiser ver, vou deixar ele na descrição, tá bom? E no final do vídeo também, ele vai aparecer num quadradinho. Então assim, é muito chato toda essa situação, porque parece que as pessoas, ela quer sempre uma justificativa por uma coisa que tá acontecendo agora. As coisas não é dessa forma. Porque o que eu falei há um ano atrás, ou mais de um ano, porque acredito que esse vídeo que tá no canal já tem mais de um ano, ele continua valendo até hoje. Se tivesse alguma coisa nova acontecendo, ou se eu quisesse viver uma nova vida, ou uma nova história, ou uma nova opção sexual, e se tivesse acontecendo alguma outra coisa fora do que eu já tinha falado anteriormente, eu não teria problema nenhum em falar aqui no YouTube, até porque eu não tenho vergonha. Eu não tenho medo, eu não tenho nada, eu não tenho receio de nada, porque se eu tivesse vergonha ou se eu tivesse medo de crítica, de comentário, seja lá com o que for, eu não seria youtuber, eu não estaria expondo minha vida como eu exponho, né? Não estaria expondo a vida da minha família, não estaria expondo as coisas que eu faço, que eu compro, que eu como, onde eu vou. Então assim, eu acho que se você segue alguém, é porque você gosta dessa pessoa. Claro que quanto mais a gente vai crescendo no YouTube, mais vai aparecendo pessoas, e da mesma forma que vem muitas pessoas boas pro canal, vem pessoas também que não é tão boa assim pro canal, né? Mas aqui, gente, olha, eu recebo qualquer pessoa, tá? Todo mundo é muito bem-vindo. Afinal de contas, ninguém me conhece pessoalmente, né? Então, eu não me importo pra quem me aponta, pra quem me julga, porque a única coisa que eu penso é: infelizmente, tá me julgando sem me conhecer, porque se me conhecesse, ia gostar de mim, tenho certeza. Porque eu não faço mal a ninguém, gosto de todo mundo, amo todo mundo, ajudo quem eu posso. Então, pessoas que não gostam de mim, pessoas que me julgam, que me criticam, que faz isso, que faz aquilo, pra mim, elas que estão perdendo, tá? Então, aprendi muito a me resguardar em relação a responder alguns comentários. Porque, assim, eu acho melhor falar no vídeo, igual eu tô fazendo aqui agora, de que ficar lá no comentário respondendo uma coisa que, às vezes, soa de uma forma grosseira, ou, às vezes, pode soar de uma forma irônica, ou, não sei, agressiva, não sei. Então, resumindo tudo, a minha opção sexual continua a mesma que eu falei no vídeo anterior, tá? E em relação à minha amizade com o Rodrigo, gente, é só amizade, tá bom? Tem pessoas falando que eu casei, que tem pessoas falando que eu tô namorando, que eu só entrei aqui porque eu tô casado com o Rodrigo. Só pra desmistificar tudo isso, isso não é verdade, tá bom? Eu não tô casado com o Rodrigo, a gente não tá namorando, a gente é apenas amigo. Acontece que as pessoas
gostam de apontar, de falar o que não sabe e acaba ficando chato a situação, entendeu? Porque assim, ó, gente, quando alguém me ataca, tudo bem, tá atacando a mim, eu sou uma pessoa pública. Mas nessa história não estava só eu envolvido, estava uma outra pessoa que não tem vida social, exposta socialmente, né? Vamos se dizer assim. E eu fiquei com muita vergonha no começo, quando eu vi aqueles comentários e canais de resenha falando, porque o Rodrigo tem família, o Rodrigo tem uma vida, ele não é de ficar postando coisas em rede social, ele não é. Ele tem uma vida privada. E quando saiu todos esses comentários, eu fiquei com a cara no chão, porque eu não esperava que isso iria de uma forma tão grande. E graças a Deus que ele me entende, ele compreende toda a situação. Mas em relação a isso, já tá tudo certo, tá? O importante é o que a gente vive, o importante é o que a gente faz, o importante é que a gente se conhece. E isso já tá de bom tamanho. Só pra que fique bem claro, nós somos amigos, tá, gente? Não é amigos colorido, e sim amigos. Acredite, quem quiser acreditar, eu também não vou ficar empurrando isso goela abaixo de ninguém. Tem pessoas que têm uma opinião formada e elas não desistem da opinião delas e ficam falando e julgando. E é isso, tá, gente? Eu não vou ficar entrando mais em detalhe desse assunto em relação a mim e ao Rodrigo, porque uma coisa que eu já falei desde o primeiro vídeo que ele apareceu, que ele é meu amigo, continua sendo a mesma coisa, tá? Nós continuamos sendo amigo. Ele tem me ajudado muito, ele tá me ajudando muito. E eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu só tenho a agradecer a Deus por tudo que tá acontecendo. Primeiramente Deus, mas segundo ele. Porque se não fosse por causa dele, eu não estaria aqui hoje, tá? Então toda essa estrutura que eu tô tendo, toda essa concretização do meu sonho que tá acontecendo, graças a Deus, primeiramente, como eu tô falando, mas segundo ele, que ele tá me ajudando muito, tem me ajudado muito. E eu não vou deixar nenhum tipo de comentário contrário, nenhum tipo de pessoa que nem conhece julgar essa situação e eu me entristecer com isso, entendeu? Porque eu não vou deixar de mostrar ele como meu amigo, porque ele é o meu amigo, porque algumas pessoas acham que não é, entendeu, gente? Então assim, eu vou continuar mostrando ele normal. Vamos continuar falando? Vamos continuar falando, porque nem Deus agradou todo mundo, tá? Mas uma coisa que eu quero que vocês entendam é que se tivesse acontecendo alguma coisa, gente, eu não teria problema nenhum de falar, tá? Porque aqui não tem criança, eu sou adulto, ele também é adulto. Graças a Deus, nós temos o dinheiro pra nos sustentar. Desde os meus 16 anos, eu saí de casa pra morar em São Paulo, pra trabalhar, pra ter uma vida, pra ter uma estrutura. E hoje não é diferente, gente. Eu estando aqui num país, eu tô buscando o meu futuro também. Então, assim, não pense que eu tô escondendo nada porque eu tô com medo dos meus pais, eu tô com medo de religião, eu tô com medo da minha família. Porque se eu tivesse que fazer alguma coisa ou viver alguma coisa, família, meu pai e religião, nada me impediria, tá, gente? Porque aqui não tem nenhuma criança, tem um homem, tem um adulto falando, que sabe muito bem consequências, atos e reações e tudo. Então esse assunto, pra mim, já tá super esclarecido, tá? Espero que mais uma vez que eu tô esclarecendo aqui pra vocês, fique isso bem esclarecido pra vocês também, tá? Porque eu não vou ficar tocando nesse assunto, porque eu acho isso muito chato, é desgastante, sendo que já tem vídeo explicando, sendo que eu já falei, sobre o questionamento que as pessoas estão fazendo sobre morar aqui. Quando eu saí do Brasil, eu comecei a vender as coisas tudo, realmente pra viagem. Porém, muitas coisas mudou depois de tudo isso que aconteceu, tá, gente? Tinha a possibilidade de eu vir pra morar aqui? Tinha a possibilidade. Mas ainda não era certeza. Era só uma viagem a passeio. Porém, apareceu oportunidades aqui pra mim, que ainda não é certeza também, por isso que eu não me pronunciei, não falei nada, e eu não vou falar nada antes de acontecer alguma coisa, tá bom? Eu só quero falar alguma coisa quando eu tiver certeza daquilo que tá acontecendo ou daquilo que vai acontecer. Então, em relação a se eu vou morar aqui, eu ainda não posso falar nada sobre isso, porque desde que eu saí do Brasil, eu já saí pensando na possibilidade de, caso as coisas acontecessem, caso surgisse a oportunidade, caso isso, caso aquilo desse certo, por que não, né? Não tenho nada que me prenda no Brasil, e se eu tiver uma oportunidade de crescimento aqui em Portugal, ou na Espanha, ou nos Estados Unidos, onde for, por que não, né? Por que não aproveitar a oportunidade? Então, tem a possibilidade de eu morar aqui? Tem a possibilidade de eu morar aqui. Eu tô vendo algumas coisas ainda, tá? Mas eu não vou falar nada aqui agora. Eu só tô falando isso pra acalmar os ânimos de algumas pessoas que estão falando: Michael, fala logo, você foi pra morar? Não, gente, isso não é verdade.
Pra morar, eu não vim pra morar, eu vim pra passear. Porém, como eu tô falando pra vocês, tem a possibilidade de eu ficar aqui, tem a possibilidade de eu ficar com base no que vai acontecer ainda, tá? Então, ainda tô correndo atrás de coisas, ainda tô vendo coisas que, se der certo e se for da vontade de Deus, por que não, né? Já tô aqui, tem toda uma estrutura, é um país maravilhoso que dá muita oportunidade, por que não, né? Então, assim, por enquanto é isso, tá? Em relação também a como que eu consegui entrar em Portugal, sendo que as fronteiras não estão abrindo pra turista, né? Porque eu vi o pessoal falando aí que eu tô casado, por isso que eu consegui entrar, né? Então, realmente, as fronteiras aqui pra turismo não tá abrindo de jeito nenhum. É, só tá conseguindo entrar aqui no país, tanto aqui na Espanha quanto lá em Portugal, pessoas que são cidadão, né? No caso do Rodrigo, que ele é cidadão europeu. Ou pessoas que têm visto, tipo, de estudante ou algum tipo de visto válido. No meu caso, não foi nenhum visto e não foi cidadania, né, filho? Porque eu sou brasileiro, a única cidadania que eu tenho é de brasileiro. Eu consegui entrar por causa de um contrato de trabalho que eu tive. Na verdade, eu tenho dois contratos de trabalho, né? Que eu vim fazer dois trabalhos aqui. Aqui não, lá em Portugal, né? E através desses contratos de trabalho que eu consegui entrar. Então as pessoas estão falando aí: Maico, como que você conseguiu? Você só pode ser... você só pode estar casado porque só pode entrar assim. E não, gente. Se você tiver um contrato de trabalho onde está especificando tudo lá, você consegue entrar também, tá? Me começaram a me perguntar no Instagram, começaram a perguntar nos vídeos, mas eu não queria falar ainda porque eu tava esperando gravar esse vídeo para responder tudo no vídeo para vocês. Porque às vezes a gente responde no comentário e vem outra pessoa perguntando, você tem que responder. E fora que tem vários outros comentários, então eu deixei pra responder aqui pra vocês, tá bom? Então, turismo realmente não entra. Inclusive, quando eu cheguei na fronteira, a primeira coisa que eles perguntaram foi se eu tinha um visto, né? Porque não tava embarcando pra turismo. E eu apresentei o contrato de trabalho e foi o que abriu as portas. Então, eu consegui entrar por contrato de trabalho. E no dia da viagem, pra você que tá com viagem marcada, você tem que levar o teste do Covid, tá? Porque tem que apresentar o teste até 48 horas antes da viagem. A gente teve que fazer o teste antes de embarcar. Aí eu apresentei o teste, apresentei o contrato de trabalho lá no Brasil, em São Paulo. Quando eu cheguei em Portugal, por três filas que eu passei, que foram três filas de imigração diferente, todos eles pediram contrato de trabalho pra certificar que eu estava indo ali a negócios, tá bom? Então só consegui entrar por causa do contrato de trabalho, porque se não fosse o contrato, fia, a turismo não tinha como de jeito nenhum entrar. Então acho que é isso, né, gente? Acho que as três maiores perguntas que tinha foram como eu consegui entrar aqui, minha amizade com o Rodrigo e sobre se eu ia ficar aqui morando ou não. Então, mais pra frente, vocês vão saber de novidade, tá bom? Se acontecer alguma coisa, eu vou contar pra vocês. Não pense vocês que eu tô escondendo, que eu tô mentindo, porque eu não tô, gente. Eu não tenho pra que ficar mentindo nem inventando história, tá? Acontece que eu só vou falar alguma coisa quando eu tiver certeza daquela coisa. Enquanto isso, eu vou ficar caladinho, né, filho? Porque quem cala é sábio. Isso que eu aprendi. Então, o nosso vídeo foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Num próximo vídeo eu vou mostrar aqui a casa pra vocês verem, que é uma casa muito bonita, tem piscina e tudo mais, né? Eu mostro um pouquinho mais pra vocês, mas por hora é isso. Eu queria logo deixar isso claro, porque tô recebendo muita mensagem, muita coisa. E fala logo, né, pra as pessoas aquietarem os ânimos, tá bom? E eu quero agradecer demais a quem tem mandado mensagem de apoio, falando: Maico, tô muito feliz pela sua conquista, de você ter realizado seu sonho, de estar em outro país, isso que é algo que você queria muito. Tem gente me desejando muitas coisas boas e eu só tenho a desejar pra vocês em dobro, tá bom, gente? Muito obrigado pra vocês que me amam, muito obrigado pra vocês que realmente gostam de mim, tem torcido pelo meu canal, pelos meus sonhos, por tudo que tá acontecendo, tá bom? Espero em Deus que tudo aconteça de melhor na sua vida. E se você tem um sonho, não desista, tá? Eu não tô aqui porque eu sou rico, não tô aqui porque eu tenho condições melhor que ninguém, não. Simplesmente porque eu lutei, batalhei e Deus me abençoou muito e usou pessoas, e vocês também são pessoas que Deus tem usado para me abençoar, até porque o meu canal, ele tá de pé hoje por causa de vocês, primeiramente por causa de Deus, mas por causa de vocês também, tá bom? Senão não teria canal, se não tivesse público para assistir. Então quero agradecer a vocês também, tá bom? Então nosso vídeo foi esse, espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Se vocês são novinhos aí no canal e não é inscrito ainda, não perca mais tempo, já vai se inscrevendo no canal, deixa muitos likes nesse vídeo, tá bom, gente? E não se esqueça de me
seguir no meu Facebook e no meu Instagram, que tá passando aí na tela. Principalmente no meu Instagram, tá? Porque agora eu tô gravando tudo. Eu vou no supermercado, eu gravo. Onde eu passar aqui, eu tô gravando. Então, pra você que gosta de acompanhar stories e coisas que não vem aqui pro YouTube, que gosta de acompanhar o dia a dia em tempo real, de manhã, de tarde, de noite, coisas que eu tô fazendo aqui, lugares onde eu tô passando, corra pro meu Instagram, tá bom? Eu tô gravando tantos stories que aquela parte de cima tá tipo uma lista inteira de coisas que eu tô gravando, tá? Então corra lá, já começa a me seguir. Eu tenho certeza que vocês vão gostar, porque tudo que é novo aqui pra mim, eu tô gravando lá no Stories, tá bom? Grava aqui no YouTube também, mas Stories eu acabo gravando ainda um pouquinho mais, tá? Então corra lá pra me seguir também. Um beijo bem grande de cada coração. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.